Egan gokte ka sebe mor mu bla farla. Dido o korte gide dio duro gide dio duro gide. Yad berte de kumu Facebook, Facebook angra. Fil agel al sensa. Marnya sebe mengerte mengat mo korte al blay. Misalo men kalt mo kangan nga obi warung ilde kal badabul. Mengerte lagi dung gokte tan kala sebe merulli. Yadim nyiram rum rikit. Kakap singa kumami warik. Adil, era um moço-vez. Moço-vez é um rolo normal. Hal, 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 é bocru la galera. Entendeu? Boqueira, blapango, a cabul. Se, oi, oi. Camosa. Por ser badorinha na torre comigo, mamma, me quis em mão. Mamruling. Galder stalurior. Camurantia. Oh, já, é tão madeira. Já se alei. Moço, mas ainda há que curar de estar bem todo. É ver a bolo angrange, em sendar request.